Olha lá, uma lá, um topinho. Tem outra naquele ponto aqui, ó, ali, ó. Olha lá. No meio do meu dedo ali, ó. Tem um aqui, ó. Ela se confunde com a vegetação aí, ó. Pé de ameixa. Tem outra aqui, ó. Olha lá. Aqui, ó, olha lá. Olha lá mexendo. Beleza, voou lá, ó. Agora vocês vão observar onde elas estão. A olho nu, eu estou contando uma, duas, três, quatro deste lado. Vai se alimentando lá, ó, na ponta daquele galinho ali, ó. Ó lá. Ó lá. Elas gostam desse pé de ameixa aí, ó. Aê, agora deu pra ver legal. Olha lá. Aê, meus amigos, agora tá dando pra ver legal ela se alimentando. Falou, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado aí, tá? Abraços.